Fala galera, tudo bem? Nós somos upmoto.com.br. Isso aqui é a bota Fuse 2 da X11. Uma bota para você usar no seu dia a dia aí, ó. O estilo de tênis, solado antiderrapante, proteção no passador de marcha, slide lateral, proteção no calcanhar. O fechamento dela é cadarço e o velcro aqui em cima. Bem resistente. Difícil de virar ela, tá? Quem quiser vir ver ao vivo, a gente está na rua Pamplona 932. Nosso WhatsApp é 011 99806-7042, beleza? Qualquer dúvida, chama a gente aí nas perguntas do YouTube que a gente responde, ou pode vir direto na loja, tá? Eu vou deixar um link na descrição do vídeo aí também. Quem quiser pode comprar direto por aí também. E surgiu qualquer dúvida, chama a gente aí no WhatsApp que a gente tira, tá? E a loja tá aberta aí das 9 às 19 durante a semana e no sábado das 9 às 17. Valeu, segue a gente aí, deixa um like no vídeo, até mais, tchau, tchau.